la puta, pegou o L, L, do helicóptero. Vai, vai, vai. Perto do helicóptero. Ah, pegou, pegou o L, pegou o L, pegou o L. Ele é ruim de controle de L, cara. Esperão. Tem outro com ele. Ele tá pegando um amigo dele. Pegou o amigo dele e meteu o pé. Pegou não. Boa!